isso mesmo que vocês estão pensando, mano. Hoje vai ter trilha ou motocross de S1000RR, moleque, simbora. Fala galera, Renato na área. Beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Que vídeo, hein, Renan? Hoje, galera, hoje eu vou arrumar pra cabeça. Hoje, galera, eu vou fazer trilha. Uma trilha, porque motocross não tem como fazer com essa moto. Vou fazer uma trilha. Sério mesmo, bota, não fala nada. Galera, vou fazer trilha com a S1000RR nessa pista de motocross. Só que tem um probleminha. Se a pista tivesse seca, tava tudo certo. O problema é que a pista tá molhada, galera. E o Rossi, ele anda com aqueles pneus Super Corsa, tá ligado? Ó, olha aqui, ó. Não dá? Já deixa o like, porque o Rossi, quando ele... Pra quem não sabe, essa moto aqui é emprestada, ela não é minha. Por isso que eu tô indo. Se fosse minha, não ia, não. Não é minha, é emprestada. Então, assim, galera... Nossa, eu imagino, mano. Então, assim, galera, já vai deixando o like. Porque quando o Rossi me emprestou essa moto, ele só me pediu uma coisa: não vai na terra com ela. E vocês podem ver que eu já peguei estrada de terra, peguei tudo. Não, agora vai ser lama pura, irmão. Simbora? Não, deixa... O menino vai andar ali, ó. Não, vou deixar ele dar pra ele dar uma... É, aí sai. Não, eu vou meter a cara, viado. Eu tenho noção, velho. Você não tem noção nenhuma. Então, sim, mano, já deixa o like, não é louco, meu. Foda-se, vamos botar esse mil na... Tchau, Renan. Ô, Renan, dá boa sorte. Valeu. Mano, bora fazer trilha, mano. Tô com o coração na mão. Nossa! A concentração dela tá segurando ela, mano. Ó, vem aqui, vem aqui. É na pista de motocross, irmão. Nossa! Nossa! Rompou, viado! Pior que rompou! Nossa, aqui tá barro, mano! Nossa! Vamos descer aqui de boa, mano! Ela rompou alto, velho! Juro mesmo, rapaziada! Mano! Caralho, o Rossi vai me matar, mano! Eu só que tem uma parte que tá bastante lama. Vai ser difícil eu subir. Cadê essa parte? Ah, se for aqui eu tava ferrado. Aqui tá de boa. Aqui tá de boa. É aqui, mano. Olha o tanto de lama, gente. Olha o tanto de lama aqui, mano. Fudeu, velho. Fudeu. Nossa, é só lama, mano. Bora entrar na lama então, irmão. Olha lá, mano, tá sem traseira. Nossa, com toda a tração muito top, velho. Afundei. Ah, dá nada não. Mano, tem que tomar cuidado pra não bater embaixo. Ela é muito baixa, velho. E, mano, eu cheguei a andar mais devagar, tem que eu tô andando rápido com uma moto dessa, tá ligado? Ui, mano. Aqui é foda, mano. Aqui se eu não... Nossa, que outra lama, mano. Olha aqui, velho. Aqui é foda, mano. Nós tem que ir devagar, tá ligado? Ah, mas você é tudo tênis já, velho. O tênis já foi pro Beleléu. Nossa, pule. Nossa senhora, agora ferrou. Ai, agora fudeu. Agora já era. Foda-se, vai. Caiu, não vou. Ah, moleque. Woo!
Cê é louco! Mano, eu rompei alto com o bagulho, véi! Mano! Galera, acho que é melhor, acho que tá bom, véi. Tá bom não, vai! Vocês deixam o like agora, vai, deixa o like aí. Vou fazer mais uma volta pra vocês, mano. Vai, deixa o like, mano, vai. Fortalece aí, mano. Ó, uma outra rampadinha. Meu tênis já foi pro Beleléu mesmo? Olha, mano, ela sai de... Mano, não dá pra perceber, mas o controle de tração dela tá segurando demais. Quando ela vai sair de lado, o controle de tração já começa a ir de lado, mas segura a força da moto, pra moto não sair completamente de lado, mano. Chega, chega, irmão. Nunca aí! Não, mas omitei, né? Pra falar. Não, é bagulho que ninguém faz. Vai com a Tiger lá, viado. Depois você lava. Vai, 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 vai. Tá de vir com as mãos de motocross agora. É? Ah, deixa medrosão. Deixa quieto. Tá. Você foi e tá bom. Você foi e tá bom. Já representou. Para de ser medroso. Faz pra lá, medroso, gente. Rapaziada, então, mano, concluí a missão. Agora vou ter que voltar pra cá, lavar o tênis, lavar a moto, lavar tudo. Tô ferrado. É, mas tem que passar uma água pro Rossi não ver. Ah, mas ele vai ver, tá em casa? Não, então. Como é que você vai chegar em casa com essa moto assim? Não sei, mano, tô com medo. Vou até avisar aí. Mano, ó, Rossi, aqui é pra você, Rossi. Desculpa, irmão, mas eu tinha que fazer isso, não estragou sua moto, vai por mim. Mas, mano, eu nunca vi uma S1000 na trilha. Você compraria ela? Essa moto? É bambu, né? Não presta. Já fez trilha? Compraria, mano, eu compraria essa moto porque. É, acho que não compraria não. Enfim, mano. Depois de hoje. Rossi, me desculpa, eu sei que essa moto. Mano, e pior que essa moto é o xodó dele, velho. É o xodó dele essa moto. Não, ele fez mil uma recomendação quando ele saiu de Londrina que essa moto deixou aqui. Ele falou, ó, não pega chuva, não pega poeira, não pega terra. É, pegou logo a lama. Então é isso, rapaziada, mano. Vou deixando esse vídeo aqui. Se você gostou, mano, deixa o like. Tamo junto.